Ô, vô, que aconteceu? Nada. Aonde que tá o mamão? Ela sabe o que que é. Aonde que tá? Vai lá fora que você veja. O que aconteceu, vô? Explica. Nada, não aconteceu nada. Tá tudo em ordem. Eita! E aí, ó quem chegou, pessoal, ó quem chegou. Dá uma olhada aqui. Todo mundo tá com saudade dela, né? Ah, lá. Gente, eu tava aqui, quebraram o pau aqui. Agora eu tô fazendo outro vídeo aqui. Aguenta aí. Rapaz do céu, vamos ver o que a dona Erza aprontou. O que é, vó, que ele falou pra tirar de lá? Era uma mão que tava no rio adiante, viu? Pois ali os passarinhos comer. Mas depois começou a chover, né? Comeram e eu esqueci. Ali, agora um bichinho pricoteco. Ei, velho. Gosta de me atazanar, isso sim. Ô, vô, o que que aconteceu?